o louvor vai ser ministrado e com a preleitora que vem trazer a mensagem mais à frente. Então, irmãos, em nome de Jesus, o Espírito Santo de Deus vai falar com todos aqui. Se Deus deixou para nós aqui, se nós ouvirmos a voz do Senhor meu Deus, Ele vai nos exaltar sobre essa terra. E todas as bênçãos que estão escritas aqui, irmãos, no nosso manual de vida, aqui, ó, todas essas bênçãos virão sobre ti e te alcançarão. Irmãos, é só ter fé em Deus, não precisa nós correr atrás de bênçãos, não. Elas mesmo vêm atrás de nós e tem que nos alcançar, porque é a promessa de Deus. Irmãos, em nome de Jesus, nós temos que ter fé. É só fé, irmãos. Só fé. Porque Deus é que pega um homem. Pega um homem mendigo e exalta ele, irmãos. É Deus é que vai ali na boca de fumo. Pega aquele traficante que já matou várias pessoas, foi usado pelo seu canal para tirar vidas, e transforma ele num pregador. Transforma ele num missionário, irmãos. Se nós não tivermos fé nisso aí, nós podemos largar isso aqui. Porque é Deus que vem. O Espírito Santo de Deus é que convence o homem do pecado. Irmãos, quando nós passarmos do lado de pessoas que estão necessitadas de alguma coisa, que nós venhamos abrir nosso coração e falar, Jesus te ama, irmãos, não é julgado, irmãos, em nome de Jesus, eu peço aqui, ó, que tudo, se ouvir da voz do Senhor teu Deus, até os frutos do teu ventre e o fruto da tua terra será fértil, tudo será fértil. E quando Deus te exaltar aqui, ó, também, ó, até o rebanho, até a criação das tuas vacas, o rebanho das tuas ovelhas, é que quando Deus te exaltar, irmãos, colocar vocês aqui como pregador, uma pregadora, um missionário, aí vai ser as ovelhas, vai ser os rebanhos que Deus vai colocar nas tuas mãos. Então, em nome de Jesus, irmãos, segue a Deus, não segue o homem, porque a língua ela tem o poder para dar a vida e para tirar a vida. Então, irmãos, segue a Deus. Eu sou pecador. Eu sou pecador, erro muito, mas eu peço ao Senhor perdão pelos meus pecados, irmãos, e vamos pedir ao Espírito Santo que venha a nos dar força para nós para ganharmos nossa vizinhança, nossa parentela, em nome de Jesus. E ser referência para o cristão aí fora, irmãos. Como que eu estou sendo aí fora? Como que a sociedade está me vendo aí fora? Será que a sociedade está me vendo aqui bonzinho dentro da igreja e todo errado lá fora? Será que eu sou um bom pai só aqui dentro da igreja, de fachada? Será que dentro da minha casa o pessoal fala assim, meu pai podia trazer a igreja para minha casa, porque dentro da igreja ele é bom, em casa ele é usado pelo cão? Será que eu estou sendo visto assim dentro da minha casa? Será que eu estou sendo visto assim na vizinhança? Irmão, Zaqueu, ele era ladrão. Ele era todo errado, mas quando ele teve um deixa até com o Senhor, irmãos, ele entregou a vida dele, entregou a metade que ele tinha para os pobres. E veio salvação naquela casa. Então, em nome de Jesus, irmão, vamos abrir nosso coração, vamos buscar Deus, não vamos buscar homem, não. Vamos entregar para o Senhor, entregar para o Senhor de todo o nosso entendimento. Em nome de Jesus, irmãos, vamos fechar nossos olhos. Um momento íntimo seu com o Espírito Santo. Cada um vai orar da sua maneira. Venha pedir a Deus que venha nos revelar onde estão nossos erros. Amém? Em nome de Jesus, é o momento íntimo de cada um. Senhor, em nome de Jesus, vamos orar. Senhor Deus e meu Pai, Deus, muito obrigado por todos aqui que estão aqui, Senhor. Toda lá representado, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, eu peço ao Senhor por todos, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, nos dar direção, venha abrir nosso entendimento. Deus, nós não somos nada, nós somos pecadores, Senhor. Mas, Senhor, o homem sem o teu Espírito Santo, ele não é nada. Irmãos, eu sou um homem comum, igual a todos, irmãos. Estou aqui junto com vocês, pedindo a Deus, buscando correr atrás, todo dia após dia, a salvação, irmãos. Então, em nome de Jesus, irmãos, não procura aí pastores, homens de renome, não. Procura pessoas comuns também, que fazem a diferença, para que nós venhamos fazer a diferença no poder que há no nome de Jesus. Espírito Santo de Deus, revela a cada um onde está o erro. Espírito Santo de Deus, vai te encontrar toda a família, cada lá representado. Muda a história de cada um que está aqui presente, Pai. Pai, em nome de Jesus, eu peço o Senhor para cada família, para a minha família também, Pai. Pela família da pastora, por todos aqui. Em nome de Jesus, Pai, que o Senhor venha ficar à vontade no nosso meio, Espírito Santo. E
venha trazer a palavra revelada no poder do nome de Jesus. Amém. Agradeço a oportunidade. Boa noite, a igreja com a santa paz do Senhor. Amém? Amém. Nós precisamos de um culto abençoado, né? Glória a Deus. Uma palavra profética dessa. Amém. Amém, irmãos? Então eu queria que você olhasse para esse irmão que está do seu lado e que você repetisse o que está em teu Deuteronômio, capítulo de número 28. Amém? Você vai olhar para ele e vai falar: e essas bênçãos virão sobre ti e te alcançarão. Amém, irmãos? A palavra tem poder. Amém? Glorifica, exalta o nome do Senhor. Amém? Graças a Deus, Deus. Aleluia. Amém, irmãos? Vamos estar orando um pouco mais para somos ter demais, né, irmãos? Para ser uma chave da vitória. O que é chave da vitória? Ela abre portas, amém? De comunhão com Deus, intimidade e das bênçãos. Amém? Então vamos estar orando um pouco mais. E eu tenho certeza que cada palavra que sair dos seus lábios, o Espírito Santo de Deus, ele vai estar transformando essas palavras e levando até o Pai. Amém? Senhor meu Deus e meu Pai, Deus Santo, Deus querido, Deus fiel, Deus poderoso, ó Pai, eu te glorifico, porque contemplo, ó Pai, a tua presença nesta noite, neste lugar. Ó Pai, eu sei que esta noite não é Pai, apenas um domingo a mais, mas é uma noite separada pelo Senhor. Ó Pai, eu quero apresentar a Ti, ó Deus, cada vida que aqui está. Ó Deus, eu quero clamar e te pedir, Pai, pelas Suas bênçãos. Ó Deus Santo, pelo Teu mover, pelo Teu trabalhar, Pai, pelo Teu agir. Ó Deus, eu te peço, ó Pai, cada palavra, ó Pai, que saia dos lábios deste irmão, ó Pai, porque não sabemos orar como convém, mas o Teu Santo Espírito é Ele que nos ajuda. Então, Pai, que estas palavras já estejam chegando diante do trono da Tua graça, e que haja, Pai, a resposta, que haja aqui neste lugar da calação, cantaraia, ó Pai, que o morrer o Teu trabalhar, o Teu agir. Pai, envia nesta noite anjos de guerra, anjos de peleja, anjos de batalha para guerrear neste lugar. Ó Deus, eu te peço, ó Deus, traga-nos, ó Pai, ó Deus querido, as Suas bênçãos, Pai, que nós possamos aqui estar recebendo, Pai, a chave da vitória. Ó Pai, que este irmão possa receber, ó Pai, aquilo que ele tem te pedido, ó Pai, segundo o Teu querer e Tua vontade, trabalha neste lugar. Pai amado, Deus Santo, eu quero, Pai, profetizar estas bênçãos, Pai, sobre a vida deste irmão que aqui está, sobre este ministério, ó Pai, que venha, Pai, o Senhor desta noite abrir os céus, descortina, Pai, os céus, querido Deus poderoso, ó Santo de Israel, Pai, que não seja aqui o homem, mas que seja, Pai, o Teu Santo Espírito, Pai, porque nós somos diante do Teu poder, da Tua presença e da Tua glória, Pai, já sinto e cantei, ó Deus querido, a Tua Shekinah sendo derramada, Pai, nesta noite, neste lugar, ó Pai, já contemplo os Teus anjos, Pai, que aqui estão, ó Deus Santo, traga-se, Pai, uma palavra rema, uma palavra acaba feita, paranaia, revelada, Pai, sobre o Teu povo, sobre a Tua igreja, Pai, que neste lugar vai cantar, ó Deus querido, haja um convencimento, Pai, do Teu Santo Espírito, Pai, porque é Ele que nos convence do pecado, do juízo e da justiça, ó Deus Santo, olha aí, Pai, este irmão que tem padecido, Pai, em cabeças espirituais do mundo das trevas, Pai, olha aí, Pai, este que não tem força, que não tem fé e esperança, mas eu creio no meu Deus, eu creio, Pai, no Teu poder de transformação e
de libertação. Oh Deus querido, fala conosco, Pai, através, oh Deus, dos louvores que serão ministrados neste lugar. Fala conosco, Pai, fica à vontade no meio do teu povo e da tua igreja. Tome, Espírito de Deus, o teu lugar de honra neste altar. Ó Deus Santo, e concede, Pai, uma noite de bênção e de vitória.